realmente os transportes, ele deve ser pensado com seriedade, fora de padrões políticos ideológicos. E o que a gente vê muito é justamente você trazendo a discussão do transporte como algo político ideológico. Então, a realidade hoje, inclusive no Brasil todo, é o transporte sendo executado por empresas privadas. É claro que isso pode ser feito pelo município, mas não é a realidade. Em muitos lugares que isso foi tentado, não obteve êxito. Então, partindo do princípio de que o transporte ele é desenvolvido por empresas privadas, e é claro, nós temos nossa responsabilidade, inclusive colocadas em contratos assinados de concessão, que nós estamos vinculados, e vinculados também ao edital, nós estamos cumprindo com as determinações que a gente se propôs a cumprir. Inclusive, alguns pontos que foram falados aqui, vereador Alisson, a questão da responsabilidade do município, o senhor falou com propriedade, mas realmente a responsabilidade do município ela existe, mas ela é subsidiária quando a questão refere-se a um acidente. Apesar de nós não estarmos tendo o retorno econômico e financeiro esperado, até que foi colocado em contrato, que não está sendo respeitado hoje em dia, nós, com a capacidade financeira que temos, não pela questão de grupo, assumimos essa responsabilidade sempre quando acontece um acidente, e realmente o transporte não pode ser feito de forma amadora. E nós estamos aqui justamente fazendo o transporte com seriedade. Pelo menos tentamos fazer tudo aquilo que foi determinado no contrato de licitação e no edital. Bom, referente à questão dos elevadores, vereador Magal, eu gostaria de deixar claro o seguinte: nossos carros passam por revisões diárias dos elevadores. Inclusive, nós temos a presença na nossa garagem todo mês da Associação de Deficientes, através da ABB. A gente faz uma reciclagem dos motoristas mensalmente, quando eles voltam de férias. E as duas representantes dessa associação, inclusive, que fizeram a fiscalização no terminal urbano, quando passou na televisão, na TV Bahia, Santa Cruz, elas que vão lá na empresa fazer o treinamento dos nossos motoristas, faz a fiscalização dos nossos carros. É claro que a infraestrutura do município, isso se refere à estrada, a buracos, a desníveis, dificultam muito a manutenção dos nossos carros. Mas é claro que a gente faz isso diariamente. Algo pontual que ocorra, a gente prontamente tenta consertar. E isso está sendo visto, inclusive, e elogiado pela própria Associação de Deficientes, que infelizmente está aqui presente hoje, mas que eu gostaria que tivesse. Em relação às gratuidades, realmente a gratuidade ela gera um custo, e nós não podemos apenas repassar esse custo para as empresas, sem nenhum critério. Temos que ter critério, temos que pensar com seriedade nas fontes, somos uma empresa privada e devemos respeitar o contrato de concessão. Então não adianta simplesmente repassar uma responsabilidade que é do município, que é da prefeitura de Leos, para as empresas. Isso não é o certo, isso não é nem ético, inclusive. Então, quando se fala de ponto de ônibus, nós não estamos, e quando entramos na licitação, nunca tivemos e assumimos essa responsabilidade de custear ponto de ônibus. É uma despesa que, inclusive, não está, quando a gente passa a tabela de custos, não está na nossa tabela, e realmente a gente não tem esse custo, a gente não assumiu essa responsabilidade contratual, e transferiram para a gente, no meio do processo, já com a gente já trabalhando, não é, acredito que não seja certo. Nossa frota, a frota ela é renovada. Esse ano a Via Metro teve sim 15 carros comprados, novos, eles estão rodando. É só vocês que quiserem olhar e não ter o plano de leve ver, são carros novos, 15 carros. E a idade média da frota nossa, ela está dentro dos padrões da concessão, inclusive é baixo, gira em torno de 3 anos.
O que nós temos dificuldades hoje é realmente com as linhas rurais, a estrutura é precária, nós trabalhamos aí com estradas muito ruins, mas que inclusive com as chuvas dificultam mais ainda, isso é um problema. E secretário, referente aos bagageiros dos carros, eu gostaria de informar que nós já colocamos bagageiros nos carros, inclusive foram dois carros, na verdade, o 1390 e o 1500, que rodam respectivamente para o Jabu e para a Sapucaeira. Isso está em teste já faz uns 5 meses, desde a época que assumimos o compromisso no aumento da tarifa. Agora, realmente, temos uma dificuldade com a fiscalização. Acredito que o município poderia nos ajudar nessa questão, porque são muitas mercadorias, e o pessoal traz essas mercadorias achando que o ônibus tem essa obrigação de transportar. São 40, 50 sacos de coco, cacau, saco de farinha. Então, não é o meio certo e o meio responsável de se transportar mercadoria. E eu gostaria até de pedir aqui a ajuda da prefeitura nesse sentido, que nossos motoristas e cobradores têm se sentido acuados quando por algum motivo dizem que o limite é o local que reservamos e que combinamos com a prefeitura. Então, a ideia de isso ter sido colocado de imediato foi justamente essa dificuldade que possuímos na zona rural. Em referente ao GPS, já está implantado na Via Metro, já faz uns 45 dias. A gente só está aperfeiçoando e testando para poder passar isso com maior segurança para o município. E gostaria de informar também, secretário, que a área dos motoristas, infelizmente a gente ainda não entregou essa área no terminal, isso é uma realidade. O município já disponibilizou esse local, já temos o local, só que ainda não concluímos o local de descanso. E estamos abertos sempre a essas sessões que estão acontecendo. Estamos abertos a todo tipo de opinião, de proposição. Agora, desde que ela seja séria, que ela seja destituída de qualquer ideologia político-partidária e que ela seja pensada realmente em benefício da população. Estamos aqui para prestar um serviço, temos responsabilidade e estamos cumprindo até agora essa questão, mas gostaria da ajuda realmente e dessas proposições positivas da população e realmente discutir as questões com seriedade, com maturidade, com responsabilidade e principalmente com respeito. Agradeço a todos e, por enquanto, pelo que eu percebi aqui, eu acho que os pontos que foram esclarecidos foram esses. Eventuais coisas que os vereadores ou a população tenha dúvida, nós estamos sempre à disposição para poder variar essas dúvidas, poder responder e melhorar o serviço sempre que possível. Obrigado.